senta aqui. Por um minuto pare tudo, vem e senta aqui. Não fale nada hoje, eu falo e você vai ouvir. Esse momento vai marcar a nossa vida, é a despedida. Senta aqui, de uma forma educada vamos conversar. Somos adultos e não tem por que continuar. Pro nosso caso já não vejo outra saída, só a despedida. Simbora da nuvem azul, deixa comigo. Senta aqui, por um minuto pare tudo, vem. Senta aqui, não fale nada hoje, eu falo e você vai ouvir. Esse momento vai marcar.